Tudo bem? Bom, gente, eu estou aqui com mais um vídeo para vocês e hoje eu vim responder as perguntas pro nosso hashtag JoResponde1, tá bom? Então, bora lá! Mas antes, gente, já deixa o seu like e se inscreve aí no canal se vocês ainda não são inscritos, tá bom? E beijinhos e bora lá! Bom, gente, eu anotei aqui no papelzinho porque eu tenho que gravar com o meu celular, né? Então fica meio difícil. Vamos lá! Planeta dos Irmãos perguntou: quem te inspirou a ser youtuber? Bom, gente, ninguém. Eu não inspirei ninguém porque, assim, eu estudava numa escola ano passado, né, em 2016, e uma amiga minha, ela tinha um canal, mas eu não sabia. Depois que eu fui descobrir, eu achei legal e aí eu resolvi postar o meu primeiro vídeo, que foi mostrando os meus batons, tá bom? Então eu não inspirei ninguém. A Ana Santos comentou: qual sua série favorita? Bom, gente, a minha série favorita, não tem assim uma série favorita, porque eu não sou muito de assistir essas coisas, mas vou falar, deixa eu ver, é Carly? Sei lá, gente. Faz parceria? Bom, gente, essa coisa de parceria, assim, eu faço, mas tem que ser com depois, né? Nesse vídeo eu não posso falar. Pode divulgar o meu canal, me manda beijos. Beijo, linda. Então, gente, se inscreve no canal da Ana Santos. Andressa Galdense, gente, perguntou: você prefere terror ou comédia? Bom, gente, eu gosto muito de filme de terror. Mas entre esses dois eu prefiro comédia, né, gente? E salgado ou doce? Ai, gente, eu adoro salgado, coxinha. Ai, gente, eu adoro. Mas eu prefiro doce, tá bom? Saia ou vestido? Vestido, gente, eu tô até de vestido, mas eu odeio saia. Ou seja, não é que eu odeio, é porque eu não sou muito de usar saia, entendeu? Eu gosto mais de vestido. Manda beijo. Ela me chamou de fofinha. Beijo. A próxima pergunta é da belaalmada.fc. Qual é seu maior sonho? Manda beijo. Beijo. Gente, meu maior sonho, assim, é ganhar uma boneca que, gente, é muito linda. É uma bebê reborn, não sei como é que fala, é uma bebê reborn, gente, ela é muito linda. Eu já vi em vários sites, aqui no YouTube, se você não conhece, pesquise no YouTube que vocês vão ver, gente, é muito linda, a boneca é linda. Beatriz Pinheiro perguntou: já se apaixonou? Gente, eu acho que ela quis dizer apaixonou, né? Não, né, gente? A melhor amiga? Bom, gente, eu tenho duas melhores amigas, que é a, deixa eu ver, Anne, Beatriz e Milena. A próxima é: a melhor pessoa da sua família que você ama? Ela também perguntou. Então, gente, a melhor pessoa da minha família, assim, eu não vou falar melhor pessoa porque ninguém é melhor que ninguém, né? Então, assim, eu amo todo mundo da minha família, tá bom? Não tem uma melhor que a outra, tá, gente? A Morena Morena perguntou: o que você quer ser quando crescer? Manda beijo. Beijo, linda. Então, gente, eu, assim, eu já sonhei em ser veterinária, ainda quero, né, gente, porque eu adoro os animais. Queria ser também veterinária, eu já falei, oh meu Deus, aeromoça, mas antes de andar de avião eu tinha muito medo de andar de avião, então, ai meu Deus, não vou ser. Queria ser médica, mas não sei, né, gente, sei lá, eu vou fazer faculdade e lá eu decido, né, se, sei lá, engenharia civil, alguma coisa. Mas eu queria ser muito veterinária. Andressa Gaudêncio, de novo, perguntou: você está em que série na escola? Eu tô no 7º ano, tá, gente? E ano que vem eu vou pro 8º. Andressa Gaudêncio, de novo, gente, perguntou: Ju, você tem irmãos? Tenho, gente. Eu tenho um irmão. E ele tem, acho que 20 ou 21 anos, não sei. Acho que é 20. Sei lá, gente. Tá bom? Então foi esse o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, ó, deixem bastante like aí embaixo. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, porque não adianta só você se inscrever. Tem que ativar o sininho. Me sigam em todas as redes sociais, tá bom? E um beijão e até os próximos vídeos. Tchau!